Olá, meus queridos! Alguém aí já usou o Melhor Envio alguma vez? Eu tô precisando de uma ajudinha. Se você já usou, responde esses stories pra mim, por favor. Ei, o que tá fazendo aí? Então, é que eu tô cheio de encomenda aqui, daí eu fui pesquisar dicas pra economizar no frete e encontrei um tal de Melhor Envio, mas eu não sei se vale a pena. Eu pensei em testar, mas eu só preciso de um motivo pra começar a usar. Só um? Sim, sim, só um motivo. Tá certo, tá certo. E se eu te der 8? 8? Sim! E é só ficar aqui nesse vídeo que eu vou te dar 8 motivos para você começar a usar o Melhor Envio agora. Então, roda a vinheta! Oi, gente! Eu sou o Rafa do Melhor Envio, tudo certinho por aí? Quando o assunto é frete, todo lojista tem uma história para contar. Essa é uma das etapas mais importantes da jornada de compra e o momento onde muitos clientes acabam desistindo por conta do preço da entrega. E já que ninguém gosta de perder vendas, o Melhor Envio tá aqui para isso. É época de festa e como a nossa plataforma tá completando 8 anos ao lado dos lojistas de todo o Brasil, bora então listar 8 motivos para você também fazer parte do time de lojistas que já contam com as facilidades do Melhor Envio. A gente sempre repete por aqui, o preço do frete não precisa mais ser uma dor de cabeça. Com o Melhor Envio, todo lojista tem acesso a preços de frete mais competitivos. Sem pagar nada mais por isso, você consegue gerar fretes mais baratos aí na sua loja virtual. Essa já é uma maneira de se diferenciar da concorrência. Transforma o que é uma dor de cabeça num diferencial da sua loja. O resultado é menos abandono de carrinho e mais vendas fechadas. Isso sem falar nos próximos motivos. Com o Melhor Envio, você tem acesso aos fretes das principais transportadoras do país. Cada uma tem a sua modalidade e características para atender melhor às suas necessidades. A gente já gravou um vídeo sobre todas as transportadoras e as vantagens de cada uma. Você confere esse vídeo aqui no card. Além de poder comparar diferentes preços para um mesmo envio, o seu cliente também pode fazer parte da escolha. Ofereça diferentes modalidades de envio no seu negócio. Nesse caso, é o próprio consumidor quem escolhe o serviço que faz mais sentido para ele, desde entregas comuns até as expressas. Anote aí então, oferecer liberdade de escolha para o seu cliente faz toda a diferença. Com as ferramentas do Melhor Envio, também é possível acompanhar a rota das suas encomendas bem de pertinho. Nesse caso, eu estou falando do Melhor Rastreio. Nele, você consegue rastrear todas as suas encomendas em tempo real. Você ainda recebe notificações cada vez que o status de entrega é atualizado. Praticidade, controle e transparência são algumas das maiores vantagens de usar o Melhor Rastreio. E continua aqui comigo que tem mais! Já pensou em ser recompensado pelo número de envios da sua loja? Então fique sabendo que isso já é uma realidade com o Melhor Envio. Aqui, quanto mais fretes gerados na nossa plataforma, mais benefícios você desbloqueia. Esse é o melhor nível. Nosso programa de recompensas foi feito para presentear quem está sempre com a gente. Condições especiais, fretes ainda mais baratos e suporte especializado são alguns dos benefícios que você desbloqueia passando de nível. Caramba! Ah, mas afinal de contas, como é que eu me cadastro nesse tal de Melhor Envio? Ah, se interessou, né? O link fica aqui embaixo na descrição do vídeo. Ah, então pera aí que eu já vou me cadastrar. Pera aí que o vídeo não acabou não, tá? Fica aí, deixa o link aberto no seu navegador que tem mais vantagens do Melhor Envio pra gente acompanhar. Além de tudo que eu falei até agora, imagina poder deixar todas as suas encomendas num só lugar, para serem despachadas todas juntas, mesmo sendo de diferentes transportadoras. Esse é o melhor ponto, um serviço exclusivo para os usuários do Melhor Envio. Economia de tempo e modalidades especiais de entrega, você só encontra nas unidades do Melhor Ponto. Outra vantagem de usar o Melhor Envio é a integração com outras plataformas. Você pode integrar o Melhor Envio na sua plataforma de e-commerce preferida. Basta conferir quais são as integrações que podem ser feitas com o Melhor Envio. Desse jeito, você consegue aproveitar todas as facilidades da nossa ferramenta dentro da sua loja.
Ficou com dúvidas durante o uso da plataforma ou quer potencializar a rotina da sua loja com as nossas ferramentas? Você conta com todo o suporte que precisa. Além do nosso time de especialistas pronto para te atender, aqui no canal do Melhor Envio você encontra tutoriais e dicas de como extrair ao máximo todas as nossas vantagens. Olha, e se eu fosse você, eu não perdia tempo e já me inscrevia. Nós temos conteúdos semanais que servem tanto para quem ainda não testou o Melhor Envio, como para quem já é usuário há bastante tempo. E por último, mas não menos importante, você pode contar com as nossas campanhas comemorativas e live para os usuários. Aqui no Melhor Envio, nós estamos sempre buscando formas de te fazer vender ainda mais todos os dias. Por isso, você pode contar com as nossas campanhas que acontecem durante o ano inteiro, assim como algumas lives exclusivas para os nossos usuários. É só ficar de olho nas nossas redes sociais. Tá bom, você me convenceu. Só tô finalizando o cadastro aqui. Ó, já tá pronto. É só isso? Sim, só isso. Agora você só precisa fazer o seu primeiro envio. Ué? Você ainda tá aí? Para fazer o seu cadastro, você já sabe. É só acessar o link que tá aqui embaixo na descrição. A gente se vê então no próximo vídeo. Tchau, pessoal. Melhor envio.